Hoje, nós vamos bater um papo com o autor Jorge Coelho Miranda, que está lançando conosco seu livro de poesias, As Minhas Musas. Jorge nasceu no dia 14 de abril de 1946, em São João de Areias. Licenciado em Engenharia de Eletrotécnica e Máquinas pelo Instituto Industrial de Lisboa e Engenharia Naval pela Escola Náutica. Foi professor da disciplina de Trabalhos Manuais da Escola Técnica das Cavaquinhas, no Seixal, e da Escola Técnica Eugênio dos Santos, em Lisboa. As Minhas Musas é o seu primeiro livro. Jorge, muito obrigada pela presença. É um prazer enorme tê-lo aqui conosco hoje. Muito obrigado pela vossa iniciativa. Jorge, para a gente começar o nosso bate-papo, eu queria que você contasse para quem nos está ouvindo e nos assistindo sobre essas poesias. E, afinal de contas, quem são essas musas? Quem são estas musas? Estas musas, digamos, é o resultado de várias inspirações que eu ia tendo quando andava a estudar, quando andava a trabalhar, quando andava nos navios, que de vez em quando parava um bocadinho e escrevia um apontamento numa folha de calendário, num rascunho do papel da mesa do café ou num papel branco. E fui juntando esses papelinhos todos, pronto, e um dia mais tarde resolvi escrevê-los à máquina de escrever, ainda na altura, e guardei e foi ficando. Mais recentemente, a minha família incentivou-me que poderia, e por que não, mandar editar um livro, e foi isso que eu fiz. E é esse o resultado que conduziu às minhas musas. Qual foi o sentimento que o senhor teve quando teve o seu projeto, o seu livro, de fato, concretizado? Ah, foi uma satisfação muito grande. Tive, efetivamente, a grande colaboração da editora Europa, que me ajudou imenso, né? e me incentivou também quando eu mandei a primeira versão, e depois também, pronto, a família, foram todos unânimes em também me incentivar, e assim foi. Portanto, tenho distribuído vários livros a vários amigos e tenho recebido bastantes opiniões, enfim, todas elas, felizmente, bastante positivas. E, portanto, foi esse o resultado da edição do livro. E existe um perfil que o senhor acredita que seja um leitor específico para o livro ou é um livro para todos? Eu penso que é um livro para todos, especialmente para quem gosta da poesia da época, que era mais baseada em sonetos. Portanto, de vez em quando fugia-me a mão para outro tipo de versões, mas basicamente eram os sonetos. Portanto, penso que é um livro que pode ser lido por toda a gente. E para a gente finalizar, eu gostaria primeiro de saber se você está trabalhando em outros projetos, outros livros, e também que o senhor deixasse uma mensagem para os seus leitores. Depois deste livro, isto aguçou-me o apetite, como se costuma dizer, e tenho vindo a encontrar outros rascunhos que tenho vindo a juntar. Portanto, já tenho para ali mais uma quantidade enorme de rascunhos que também um dia destes, com tempo e com calma e com paciência, vou também procurar juntá-los todos num pequeno livro e, quem sabe, mandar editar um segundo livro, nunca se sabe. Jorge, eu queria agradecer a sua disponibilidade, o seu tempo. Muito obrigada pela sua confiança e pela presença hoje aqui conosco. Eu é que agradeço. Muito obrigado também. E só queria acabar dizendo o seguinte, que é uma mensagem que eu deixaria, digamos, às pessoas que possam vir a ler o livro. A vida agitada de hoje é como um mato-borrão. Absorve-nos todas as horas, minutos e segundos das nossas vidas. Parem de vez em quando, refresquem as ideias e ponham em papel
os vossos pensamentos. De papel em papel se faz um caderno, e de um caderno que, quem sabe, se um dia mais tarde se poderá transformar em livro. Muito obrigado. Nada, sou eu que agradeço, muito obrigada por tudo. As Minhas Musas é o novo livro de Jorge Coelho Miranda, já disponível nas livrarias e nas plataformas digitais. Uma publicação, Editora Europa.